Rejoice, rejoice. Vamos que vamos! Rejoice, rejoice! Ô, Pedro, tamo aí, cara, é isso aí! Vamos que vamos! Valeu! Obrigado, hein? Obrigado! Vamos, 28, 28, domingo, hein? Vota nele, vota nele para o Brasil melhorar. Tamo junto, tamo aí, tamo junto. Falou. Mais um voto do presidente. Só vou aqui a 28, hein? Não é 20, 10, 28. Olha aí. É isso aí, mãe. E aqui, ó. Tudo bem? Tudo bem? Para presidente. Vamos, João.